existe há bastante tempo em Brasília o Movimento dos Sem Praia. Como a gente não pode levar o mar até lá, a gente traz eles de lá para cá. Forma alegre, essa coisa maravilhosa, essa coisa mágica que é a vida, né? Então, convido a você e todos que estão ouvindo para que se sintam normais. A avaliação é sempre boa, né? Todos os eventos que o pessoal de Brasília faz aqui em Garopaba são ótimos eventos. O pessoal aqui, local de Garopaba mesmo, que o diga, né? Porque movimenta a cidade, tem um bom evento para ir. Surfistas da cidade também podem competir, é sempre muito bom.